O atendimento na área de saúde aqui em Goiânia é uma situação que parece não ter solução. Por ser a capital do estado, a demanda, claro, é maior. Quem não consegue ser atendido lá no interior, vem para cá em busca de ajuda. E aí tudo fica ainda pior. Tem usuário que até elogia, mas a grande parte só reclama. Acompanhe a reportagem de Alex Atanásio. A rede é imensa. Para dar conta da demanda, são dezenas de CAIs e CIAMIs, que funcionam 24 horas na capital. As unidades contam com salas de vacinas, aferimento de pressão, ambulatórios, laboratórios e farmácias. A equipe se desdobra para não deixar o paciente voltar para casa sem uma solução. A gente prioriza esse atendimento, a gente identifica um pré-diagnóstico do problema. Quando se é uma situação ambulatorial, a gente, através do nosso serviço social, a gente orienta esse paciente que está dentro da urgência a marcar uma consulta pelo teleconsulta. Só nesta unidade são realizados cerca de 380 atendimentos diariamente entre urgência e emergência. Mas a saúde é uma rede, uma verdadeira engrenagem. Se falta um médico em outra unidade, outro CAIS, por exemplo, acaba sobrecarregando unidades como esta aqui. Nós trabalhamos realmente em rede, na prestação de serviço para a comunidade. Além do atendimento emergencial, a Secretaria de Saúde também desenvolve programas de prevenção como DSTs, hipertensão e diabetes, tabagismo, hanseníase e para gestantes. Às vezes, o usuário fica satisfeito com o atendimento. As pessoas são carinhosas, um trabalho muito legal. Aqui está ótimo, entendeu? Mas nem sempre é assim. O sorriso de um pode ir na contramão da dor do outro. Tá só me empurrando aí, traz lá da triagem, já traz lá pro consultório, a gente fica aqui na fila esperando. Saúde tá ruim hoje em Goiânia? Eu tô achando.